Eu sou esquerdista, eu sou nacionalista. Eu não quero ser pobre, eu quero ser bem de vida. Eu, quando posso, eu não vou passar em Cuba. Eu vou para os Estados Unidos, para Paris, eu vou fazer o quê em Cuba? Mas Cuba é maravilhoso. Maravilhoso por quê? Com um médico ganhando 20 dólares por mês? Com o professor ganhando 20 dólares por mês? Não. Dando aqueles carros caindo não, em pedaço? Não, não. Ah. Sabe por quê? Ah. Porque lá não tem um analfabeto. Porque lá a saúde está em primeiro lugar. Que maravilha. Fazer uma pergunta para você, Abujamra. E qual é a liberdade que você teria lá? Você ideia. Poderia contestar o você Fidel Castro? Você já imaginou esse país chamado Brasil sem 40 anos de auxílio americano, o que aconteceria? Você já imaginou o que seria Cuba sem 40 anos de ajuda dos russos? O Fidel Castro, só ele mandava, não tinha outro partido, não tinha outra religião. Tudo o bem, cara Aguinaldo, que tentou fugir, ele mandou fuzilar, Aguinaldo. Mandou fuzilar um cara por tentar fugir do país. Aguinaldo. E você para com aquela porcaria, presta até a verdade. Aguinaldo. Caetano não fugiu pra lá, Gilberto Gil não fugiu pra lá, o Chico Buarque não fugiu, foram todos pra Londres, Paris, Nova York, para com brincadeira, Bujão. Quem é falar você? Que Cuba é bom... É...